Boa viagem. Calculando uma nova rota. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota.
Mantenha-se à esquerda. Recalculando. Thank you.
Mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à direita.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Em frente. Mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Thank you.